Aí galera, ó, depois de um trampo lotado, Dona Maria aí, ó, fazendo a comida pra nós, top de linha, e curtindo a música, ó pra aí. Só faz comida assim, curtindo a musiquinha. Oxi, o que você tá fazendo? Coisa linda. Oxi. Ó. Tá me tomando, né? Aí galera, Quem convidado, ó. Só eu pra fazer que é do jeitinho que não solta baba. e aí galera, eu tenho um gato, a gente tem um gato aqui que é uma gata. Veja ela mijar pela teteinha dela, ela aqui ó, ela mija pelo buraco do cu. É gato importado. Esse gatinho aqui ó, Ele contando as coisas, gente. é importada, ela é importada, ela não mija pela teteinha não, ela mija pelo buraco do cu dela. Ah galera, ó, top de linha, ó pra aí. Top de linha. Minha estrelinha, ela comprou essa touca aqui, ó, tá vendo essa touca? Quando ela tira essa touca, o cabelo... É ela que falou, né galera? Ela falou que o cabelo fica como? Bem brilhoso. É uma touca de cetim, comprei pela internet. Ah, uma touca de... quê? Cetim. Ah, Cetim. cetim. Cetim, galera, Touca de cetim. cetim, né? Ela é pra estabilizar a queratina do cabelo. Dá brilho. Tá vendo? Hidratar e dar brilho. Aí, ó, vocês que tá com cabelo aí complicado, não quer gastar dinheiro, aí, ó, só comprar essa touca, faz o trabalho todo da cabeleireira, em vez de pagar 100, 200, 300, a touquinha aí resolve o problema todo, Garanto. tá vendo? E ela garante. Garanto. Essa foi boa. Vou tirar uns cabinhos aqui bloqueados. Não gostoso isso aqui. Pô, galera, na moral, viu? Habilidade na faca, agora apenas desossando o humano. Eu vou falar, viu? Cheio das marcas. Meu Deus. Apanhando da vasilha. E pra formação da galera, viu? Eu amo essa mulher, sabia? Eu amo esse tesourinho, o tesouro que Deus me deu.